E aí galera, beleza? Eu sou o Dudu Carvalho, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo diretamente de Fortaleza. Dia 7 de outubro de 2024, completaram 3 anos que eu moro aqui na cidade de Fortaleza. Dia 1 de outubro de 2021, saí da minha cidade Campinas, São Paulo, com destino a Fortaleza. Demorei 6 dias e meio para chegar até aqui, vim passeando. No final desse vídeo vou colocar um compilado de fotos e vídeos desse passeio que a gente fez, dessa mudança até Fortaleza, né, que foi realmente um passeio. Eu gravei tudo pelo Instagram na época, então eu vou colocar no final desse vídeo se você quiser ver algumas imagens aí. Mas hoje eu quero contar para vocês como está sendo a experiência de morar há 3 anos aqui em Fortaleza, na capital do Ceará. Deixa o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Estamos iniciando aqui na beira-mar de Fortaleza, pertinho do Mercado dos Peixes, ainda bairro Mucuripe. E eu vou mostrando aqui a paisagem para vocês irem apreciando essa linda paisagem enquanto a gente conversa sobre esses 3 anos morando na cidade de Fortaleza. Muita gente me pergunta como está sendo, se ainda eu gosto de Fortaleza, se eu tenho vontade de voltar para minha cidade. Sempre aparecem essas perguntas e eu quero responder essa pergunta e algumas outras curiosidades que tem aqui sobre a cidade de Fortaleza. Respondendo a essa pergunta, eu não tenho vontade de voltar a morar na minha antiga cidade. Minha antiga cidade é maravilhosa, Campinas, uma cidade muito grande, muito desenvolvida, interior de São Paulo, porém é uma metrópole, é um dos maiores PIBs do Brasil, realmente é uma cidade maravilhosa, mas já não cabia mais nos meus sonhos. Conquistei tudo que eu tenho hoje naquela cidade. Conquistei minha família, conquistei minha casa, meu carro, tudo realmente eu conquistei naquela cidade maravilhosa que é Campinas. Mas eu não tenho vontade de voltar a morar em Campinas. Eu vou para Campinas a passeio. Nesses 3 anos eu já estive lá 2 vezes, revendo a família, revendo os amigos, e é isso que eu quero fazer lá. Sempre voltar para lá, mas para rever as pessoas queridas da minha vida. Fortaleza. E cada vez mais eu me apaixono por essa cidade. Nesses 3 anos, a estrutura da cidade tem melhorado cada vez mais. Não só aqui nessa região da beira-mar que a gente está, mas nos bairros também. Eu tenho gravado alguns vídeos de bairro, faz tempo que eu não gravo, mas já gravei aí uns 30 a 40 bairros aqui de Fortaleza, e todos os bairros que eu passo e eu vejo sempre melhorando a estrutura, não só aqui nessa região mais nobre que é a beira-mar, mas nos bairros também. Então eu só tenho a agradecer essa cidade pela acolhida, pela felicidade que eu vivo aqui hoje. Minha esposa e minha filha estão também muito felizes. É uma pergunta que sempre surge aqui: se minha esposa e minha filha também gostam de Fortaleza, estão felizes? Sim. Eu gostaria que minha esposa participasse do canal, dando uma entrevista para vocês, mas ela não gosta de aparecer, ela não quer, ela gosta do anonimato, ela não quer aparecer, não quer falar. Então eu respeito a vontade dela e da minha filha também, que não gosta de aparecer. Eu gosto mais de falar, eu gosto mais de me expor, e quando a gente se expõe, a gente está aberto às críticas também. Isso às vezes para algumas pessoas é um pouco ruim. Então eu tenho tentado me acostumar cada vez mais com isso, mas a minha filha e minha esposa, é uma coisa que elas não querem fazer, é se expor. E eu respeito a opinião delas e está tudo bem. Mas elas sim estão muito felizes aqui também.
a pretensão do canal do Carvalho não é incentivar e nem estimular você a se mudar para Fortaleza, e sim mostrar as minhas experiências e mostrar o lado bom dessa cidade, para quem quer matar saudades da cidade e também para quem está pesquisando sobre a cidade, para quem quer vir turistar ou mesmo para quem quer morar. Mas a pretensão nenhuma de te incentivar a morar em Fortaleza ou não morar em Fortaleza. Esse canal eu criei já há muito tempo, desde 2012. Comecei a gravar vídeos em 2016 e eu sempre gostei de mostrar as minhas experiências no canal. Dei um curso de barbeiro online gratuito e quando eu vim morar em Fortaleza comecei a gravar as praias e surgiram muitas dúvidas das pessoas que viram que eu me mudei de Campinas para Fortaleza. E aí comecei a gravar as minhas experiências aqui para mostrar para vocês o lado bom da cidade de Fortaleza e também o lado ruim. Mas a minha pretensão nunca foi incentivar ninguém e nem ser um influencer digital. Somente gravar as minhas experiências nesse canal. Como eu sempre digo nos vídeos, Fortaleza é uma cidade maravilhosa, cheia de problemas e defeitos, mas é uma cidade que eu amo e é a cidade que eu escolhi para viver o restante da minha vida. Eu costumo dizer que 90% é bom e 10% ruim. Por isso que eu não olho para o lado ruim da cidade e nem valorizo as coisas ruins, porque em tudo vão ter coisas boas e coisas ruins. E Fortaleza será bom para alguns e ruins para outros, né? Tem gente que quer entrar e tem gente que quer sair, como em tudo nessa vida. Nem tudo que é bom para mim, que eu vou passar nesse canal, vai ser bom para você também. Mas dentro desses 3 anos, eu só tenho a agradecer, principalmente a Deus, porque em tudo que eu faço em Fortaleza, eu vejo a mão de Deus me ajudando a realizar tudo aquilo que eu pensei. Tudo que eu estou vivendo hoje em Fortaleza são coisas que eu já imaginava, coisas que já estavam na minha cabeça, nos meus sonhos, nos meus pensamentos. Então eu só tenho a agradecer. Eu já havia passado por várias mudanças de casa, mas nunca uma mudança tão grande como essa. Mudar de estado, mudar de profissão, mudar os relacionamentos, foi uma mudança realmente grande. Mas essa mudança aconteceu inicialmente de dentro para fora. Por isso que eu suportei todo o processo até agora e continuarei suportando, porque a nossa vida ela vai ser sempre uma gangorra, ela vai ser sempre uma montanha-russa. Ora estaremos lá em cima, ora estaremos lá embaixo. E temos que estar preparado para aproveitar o momento que tiver lá em cima e para aprender quando a gente estiver lá embaixo. Uma coisa que eu aprendi nesses 3 anos é que não devemos ficar comparando a antiga vida que levávamos à nova vida. Porque isso vai trazer dor, vai trazer pensamentos de desistência. Temos que deixar para trás o que ficou para trás e realmente tentar viver uma nova vida. Viver esse novo processo, dessa mudança em todas as áreas. Estamos em outro dia aqui, meus amigos. Ontem, domingão, lotada a beira-mar, não tive como gravar, muita gente, complicado, né, ficar gravando as pessoas. Então eu optei por terminar esse vídeo hoje, falando sobre esses 3 anos morando aqui em Fortaleza. E agora estamos praticamente no mesmo horário de ontem, agora é 4h27, termômetro marcando 27 graus, ontem eu acho que estava 28, né. E eu tava agora mesmo, conversando com um inscrito, Roberto. Tá vindo de Florianópolis morar em Fortaleza. E é aquilo que eu falava ontem, né? Sobre quem tá dentro quer entrar, quem tá fora quer sair. Florianópolis é um lugar maravilhoso. Estive lá em 2018. Mas o Roberto falou que já não é mais a mesma coisa que era lá. Lá é um dos lugares mais seguros do Brasil. Mas ele falou que a violência já chegou lá, está tendo bastante assalto, à noite já não se pode mais caminhar tranquilamente pela rua como antigamente. Essa foi uma informação que o Roberto me passou. Se você é de Florianópolis, comenta aí para nós como que está aí. Eu estive em 2018, amei a cidade,
maravilhosa. Lá na época que eu fui, né, até conversei com algumas pessoas para saber como era morar lá. E uma moradora, a gente estava com... Encontramos lá um cliente meu da barbearia, e como ele conhecia mais Florianópolis, ele foi nosso guia. E lá ele encontrou com uma amiga dele, e eu entrei no assunto, como era morar lá. Ela já morava lá 12 anos. E ela me contou que no bairro dela, em 12 anos, nunca teve um assalto. E eu falei, poxa vida, o negócio aqui é seguro mesmo. E se a gente pesquisar, é realmente um dos lugares mais seguros do Brasil. Só que o Roberto falou que já isso já mudou também. Então o Roberto, não só por esse motivo, por outros, vários outros, ele está vindo embora para Fortaleza também. Me procurou para o trabalho de relocation que eu faço aqui em Fortaleza, de busca de imóveis personalizados para vocês. Eu busco imóvel do jeitinho que você quiser aqui em Fortaleza e faço esse trabalho. Então era isso que eu estava falando, né? Se a gente parar para analisar, se a gente parar para fazer as análises, né? Florianópolis é muito mais seguro que Fortaleza, muito mais rica, se ganha muito mais, mas tem pessoas vindo de lá para cá também. Assim como tem pessoas indo daqui para lá, tem pessoas vindo de São Paulo para cá, tem pessoas indo daqui para lá, e é normal. Cada um está passando por um momento da vida, cada um está buscando um objetivo, e é isso que nos move, né? É, os sonhos são os objetivos. E como eu falava, né? Eu não quero ser influenciador de nada, eu só estou aqui nesse canal contando as minhas experiências, falando como é, como foi toda a minha mudança. Também não é na intenção de te incentivar a nada, é só mesmo contando as minhas experiências. E talvez você assistindo aí se sinta animado a fazer as suas mudanças, a realizar seus sonhos, e para mim está tudo certo. Mas sempre gosto de frisar, eu não incentivo ninguém a sair da sua cidade para vir se aventurar em Fortaleza. Só venha se realmente for um sonho seu, porque você vai passar por alguns problemas, e se você não tiver firmado naquilo que realmente você quer, saber o que você quer, você não vai aguentar. Eu passei aqui por várias coisas. Aí no canal eu falo tudo, conto tudo pra vocês, lado bom, lado ruim de tudo que eu passei. Então, e eu passei por tudo isso porque eu sabia o que eu queria, estava definido na minha vida. Eu não deixei nada para trás, eu não deixei nenhum pezinho para trás para eu voltar. Eu vim definitivo, destinado a dar certo. Eu falei, eu vou fazer dar certo, e graças a Deus tá dando tudo muito bem certo. E assim eu espero que continue. Muita coisa já aconteceu, tem muita coisa boa ainda para acontecer, que eu tô aguardando aí acontecer, e as coisas vão acontecendo do jeito que eu planejei, do jeito que eu sonhei, na verdade, né? Eu nem planejei algumas coisas que acontecem, só sonhei, e Deus me ajudou a realizar. Então, só alegria. Sempre 90% de coisas boas e 10% de coisa ruim. E eu não vou valorizar aquilo que é ruim. Nem das coisas que aconteceram, nem com os problemas da cidade, que é uma grande metrópole, né? A maior capital do Nordeste. 2 milhões e 500 mil habitantes, o maior PIB do Nordeste. Com certeza ia ter os seus problemas. Mas ao meu ponto de vista, é muito mais coisas boas do que coisas ruins. Eu tô até mudando um pouco o meu jeito de me expressar nos vídeos, né? Eu sempre fiz vídeos defendendo muito a cidade de Fortaleza. É que como eu amo muito essa cidade, eu defendo, eu brigava nos comentários, né, com quem tinha opinião diferente da minha, porque às vezes a pessoa tem uma opinião diferente da minha e ela também vai lá nos comentários meio ríspido, né? E eu brigava mesmo, defendia. Mas também parei de fazer isso, porque eu não posso mudar o pensamento de ninguém, e ninguém pode mudar o meu pensamento. É igual eu sempre falo, o que é bom para mim, talvez para você não seja bom. E tá tudo certo. O importante é a gente respeitar as opiniões. E eu tô aqui só expressando as minhas humildes opiniões. Nada do que eu falo aqui é lei. São só minhas opiniões. Minhas opiniões e minhas vivências, né?
daquilo que eu vivo aqui, daquilo que eu consigo desfrutar dessa cidade. Olha aí essa qualidade de vida de poder pedalar aqui no finalzinho da tarde, perto do pôr do sol. Coisa boa. Para mim está sendo ótimo. Tem pessoas que não conseguem fazer isso aqui nesse horário e está tudo bem. São escolhas que a gente tem que fazer na vida, são diferenças de pensamentos, de cultura, de vivências e tudo isso. Ah, deixa eu só mostrar uma novidade para vocês que estão fazendo uma academia aqui ao ar livre. A academia vai ser gratuita, é só baixar um aplicativo e agendar o seu horário que você vai poder fazer uma academia aqui, uma academia completíssima, tá? Não é aquelas academias somente para idosos, não, completíssima. E tem até uma galera já usando ali, ó. Eu vou mostrar aqui para vocês a novidade. Olha aí a nova academia ao ar livre. Completíssima, com pesos, halter, barra. Só baixar o aplicativo e usar aí a academia ao ar livre. Agora vai começar a dar bastante movimento, porque o sol já baixou. Então, para você que gosta de ver histórias, fica até o final desse vídeo, que eu vou colocar aqui algumas imagens da viagem, algumas coisas que eu falei também na viagem, naquele momento ali, né, que eu estava viajando, algo que eu disse ali naqueles momentos, que hoje faz muito sentido para mim, que foram assim coisas que eu planejei e sonhei, que hoje eu vejo acontecer. É muito bom mesmo. Até para mim mesmo assistir, é bom demais. No dia 1º de outubro eu postei algumas fotos e vídeos lá no Instagram, para relembrar. E para mim assim é sempre muito bom assistir esses momentos, que eu volto lá naquele dia, que era um dia assim de grande expectativa, que eu nem sabia o que ia acontecer. Tinha um desejo, mas não sabia o que ia acontecer, muita expectativa, mas sem certeza nenhuma. E hoje eu olho para trás, né, 3 anos, bom demais, é muito bom, tá bom? Então é isso, galera, vou me despedindo de vocês por aqui, fica aí com as imagens da minha viagem no dia 1º de outubro de 2021, vindo rumo a Fortaleza, 6 dias e meio para chegar, 3.700 quilômetros.
Lembrando também que eu vim passeando, tá? Por isso que eu demorei 6 dias e meio. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Difícil é manobrar com essa carretinha aqui atrás. Peguei 2 vagas no meio do negócio, porque não dá para manobrar. Tem que ser caminhoneiro para manobrar isso aqui. É, rapaziada, o pau tá quebrando aqui. Pensando que é fácil, ó. Hoje já foi feito ali, mas tá ficando bom, né? Graças a Deus. Antes de ir embora, vou deixar arrumadinho. E hoje a luta é nesse muro aqui de fora. Terminando ali, só falta uma tirinha. Vou pegar uma fita para esquadrejar ali bonitinho e já era. Agora a pior parte, né? A pior parte é o acabamento. Por isso que o pintor deixa isso aqui pro ajudante, porque isso aqui é osso, viu? Se eu tivesse um ajudante, ele ia estar fazendo isso aqui pra mim. Organizando a minha casa, uma porque eu gostaria, queria deixar minha casa arrumada mesmo, por mais que eu vou alugar ela. Mas a grande verdade de tudo mesmo é que daqui 2 dias tô indo embora, né? Pegar a viagem, 4 mil quilômetros dirigindo, revezando aí, claro, com os companheiros que vão comigo. É, faz parte de todo o sonho deixar minha casa arrumada. Então, mas estou fazendo bastante isso aqui para aliviar minha ansiedade. Essa é a verdade. Só quero dizer o quanto Deus é maravilhoso. Só por ele ter criado essas maravilhas aqui para nós. Ubatuba, São Sebastião. Não é Ubatuba não, é São Sebastião. Deus é bom demais. Aí galera, falaram que só não podia entrar com cachorro grande, eu falei, é cachorro de colo. Eu entrei com ele no colo e não deu nada. Será que os caras vão desconfiar? Vambora, vambora. É isso aí rapaziada, estamos aqui, já jantamos, já estamos aqui na pousadinha. Tomei um banho gostoso, tô deitado aqui na caminha cheirosa. Top demais. Tá sendo bom demais essa viagem. Tudo dando certo, graças a Deus. O único desafio que nós tivemos foi achar um lugar que aceitasse cachorro. E achamos aqui uma pousadinha topzinha. Ficou R$68 para cada um. Estamos em 3. Ótimo. Vamos dar um giro aqui, ó, pela pousada. Tem ar-condicionado. Topzinha. Tem uma cozinha aqui, ó. Da hora. Geladeira. Ali tem um banheirinho, e é isso aí.
Ficamos ali naquele hostel ali bem de esquina, muito bom. Nossa, dormi bem demais. É bem na beira-mar aqui de uma das praias de Paraty. Não sei o nome dessa praia aqui. Ela é mais afastada. Vamos aqui continuar na saga do pup. Cheirando os postes. Já fez xixi. Já bebeu água. Comeu um pouco de ração. Ele deveria ter comido ontem à noite, mas ele estava muito ansioso. Acho que ele não conseguiu comer. Hoje de manhã eu dei um pouquinho de ração na boca dele. Aí ele conseguiu comer. Não é o certo da ração durante a viagem, que ele pode ficar enjoado, né? Mas ele precisava comer. Espero que hoje seja mais tranquilo para ele. Ele está indo muito bem na viagem, mas só comer e cocô que ele tá difícil de fazer. Vinha do centro de Paraty. Agora são 4h43 da madrugada. Vamos seguir viagem. E Deus nos acompanhe. O planejamento para hoje é dormir em Arraial do Cabo. Vamos ver. O GPS está dando 6 horas daqui para lá. Vamos ver que hora que a gente consegue chegar lá. Fala aí pessoal, estamos aqui seguindo na viagem, tudo bem até aqui, graças a Deus. Estamos na região dos lagos, quase chegando em Cabo Frio, é onde vamos passar esse dia de hoje. Cabo Frio, Arraial do Cabo, Búzios, e vamos ver quanto tempo permaneceremos por aqui. Estamos viajando sem rota, aliás, temos uma rota, porém não temos horário para chegar e nem dia. Estamos passeando, beleza? Eu estava pensando aqui, lembrando de uma coisa muito importante sobre esse meu sonho. A partir do dia que eu resolvi que eu ia realizar esse sonho, eu não mudei a minha data de viagem. Eu planejei isso em janeiro de 2020, antes da pandemia. Me perguntaram, e a pandemia? Eu falei, não tô nem aí com a pandemia. Eu vou realizar meu sonho. E assim tem sido. Deu tudo certo, já estou na viagem. A partir de 1º de outubro, eu não mudei por ocasião nenhuma. Então, se você tem seu sonho, acredite nele e faça o que for preciso para você realizar ele. E não mude o seu sonho em circunstância nenhuma. Eu recebi um pedido da minha filha que cortou meu coração, mas eu não pude mudar o meu sonho por causa dela também. Ela falou, pai, vai só depois do Dia das Crianças? Eu falei, não, Duda, eu tenho que ir dia 1º de outubro. Eu tinha uma meta, eu tenho um propósito para ser em outubro. E depois, uma outra oportunidade, eu conto por que em outubro. Mas eu não mudei o meu projeto. Não mude o seu projeto por nada. Só vê o que você precisa fazer para você realizar o seu sonho. E vai para cima, confia em Deus, que vai dar tudo certo.
Agora estamos aqui fazendo uma trilha. O Indiana Jones está aqui nos guiando. Fala, Indiana Jones. Ô, Indiana Jones. Indiana Jones barrigudinho está nos guiando. Estamos chegando, hein, Fortaleza? Se liga aí, estamos chegando.